Campeonato Brasileiro na reta final. O que está passando na cabeça do torcedor goiano, hein? Vai ser muito difícil os jogos do Goiás, porque vai ter muitos jogos difíceis pela frente. Vai ser difícil a permanência, mas o Goiás vai lutar até a última rodada. E você acha que o seu Atlético tem chance de subir para a Série A? Na rodada anterior, ele estava com a possibilidade maior, né? Mas atualmente parece que embolou, né? Então a situação ficou mais difícil. Mas tem grande possibilidade ainda, depende só dele. Qual que você acha que são as chances do Vila de subir para a Série A? Eu acho pequenas, mas a gente vai torcer muito, né? Porque nada é impossível. É hora de analisar as possibilidades e recorrer à matemática. Fazer continha mesmo. Quantos jogos o Goiás precisa ganhar para se manter na Série A? E o que o Vila Nova e o Atlético precisam fazer para conseguir o acesso? Com a palavra, o comentarista esportivo Carlos Eduardo Pereira, o Tim. Qual é o cenário para o Goiás? Não, o Goiás ainda depende só dele, não precisa torcer por ninguém. Faltam 6 jogos no Campeonato Brasileiro da Série A, 3 aqui em Goiânia, 3 fora de Goiânia. E o Goiás precisa, matematicamente, aí de 45 pontos, que normalmente é a pontuação necessária para permanência na Série A. Então o Goiás estaria aí a 10 pontos dessa pontuação, já que o Goiás tem 35 pontos e precisa chegar a esses 45. Para mim é fundamental os jogos em casa. O Goiás vai ter os chamados confrontos diretos, times que brigam pelo mesmo objetivo, que é ali fugir da zona de rebaixamento. Pega nessa quinta-feira o Santos, depois tem Cruzeiro também aqui em Goiânia e termina na última rodada contra o América Mineiro, que já está rebaixado. Então é fundamental esses 9 pontos nesses 3 jogos. Depois ele precisa de pelo menos um ponto fora de casa, que aí ele vai ter confrontos mais complicados, mais difíceis. Vamos falar agora do Atlético. O Atlético era o time goiano que estava mais próximo, vamos dizer assim, na Série A, porque teve uma evolução muito grande no segundo turno do Campeonato Brasileiro da Série B. Só que nessa reta final ele teve uma queda de rendimento. Mas ainda está no G4, ainda está dentro do grupo que vai chegar na Série A. Tem jogos difíceis pela frente. Nessa próxima sexta-feira é um confronto muito direto e, para mim, decisivo contra o Sport. O Atlético não pode perder. Faltam 3 jogos. Desses 3 jogos, o Atlético tem que fazer pelo menos 5 pontos. E eu imagino que esses 5 pontos serão o suficiente para o Atlético estar na Série A. E para o Vila Nova, quais são as perspectivas? Essa talvez é a mais complicada dos 3. Porque o Vila também restam 3 jogos, assim como o Atlético, só que o Vila não pode perder mais nenhum ponto. O Vila tem que fazer 100% de aproveitamento e talvez essa pontuação, esse 100% de aproveitamento que levaria o Vila à pontuação de 64 pontos, não seja suficiente para levar o Vila à Série A. Porque o Vila hoje é 9º colocado e tem muitos times para frente do Vila Nova. Tem mais 8 times também brigando pelo mesmo objetivo. Então o Vila precisa fazer 100% de aproveitamento. Tem jogos considerados um pouco mais fáceis, porque joga 2 em casa contra Londrina na próxima rodada, depois Ceará também em casa e termina contra o último colocado já rebaixado, ABC, lá em Natal. Só que o Vila não pode tropeçar e, além disso, tem que contar com o tropeço de times que estão à sua frente. Precisa de uma combinação de resultado para que o Vila consiga chegar à Série A. Diante de tantas variáveis, há apenas uma certeza. Não vai faltar emoção nas últimas rodadas do campeonato. E seria um sonho para todo goiano ter os 3 na Série A. Muito difícil de acontecer, né, diante da dificuldade que é o Campeonato Brasileiro, tanto da Série A como da Série B. Mas a gente pode esperar aí grandes emoções e tomara que a gente tenha alguns representantes na Série A de 2024.